O motorista que dirigia embriagado e furou uma blitz da Lei Seca no Distrito Federal passou por uma audiência de custódia e teve a prisão em flagrante, convertida em preventiva. O passageiro de 24 anos que estava com ele no carro morreu depois que os policiais atiraram para tentar parar o veículo. Os agentes envolvidos nesta ocorrência foram afastados. Isso foi uma negligência da polícia por conta de uma blitz. Eles atiraram certeiro ao meu filho. É o único filho que eu tenho, um homem. Eu só tenho ele e essa menina, essa moça. Meu filho é bom demais para mim, meu companheiro, meu amigo. Então, eu estou muito chocado. Os desabafos são dos pais de Islan da Cruz Nogueira, de 24 anos. O jovem foi morto ao ser baleado por policiais militares. Ele era passageiro de um carro quando o motorista furou uma blitz de trânsito e atropelou um PM. O motorista do veículo é Raimundo Aristides Júnior, de 41 anos. Com sinais visíveis de embriaguez, ele foi preso e passou por audiência de custódia. A prisão em flagrante foi convertida em preventiva. Em nota, a Polícia Militar informou que o SAMU prestou atendimento à vítima. Já os 8 policiais militares envolvidos na ocorrência tiveram as armas recolhidas e foram afastados. O agente atingido pelo carro foi levado para o hospital e depois liberado. Neste áudio, uma testemunha afirma que o veículo em fuga estava em alta velocidade. Esse bicho passou, velho, acho que com 150, velho, com o pneu fritando. E aí logo atrás vinha três viaturas. Aí na hora que chegou na frente da torre de TV, o bicho parou. O motorista Raimundo já foi autuado por dirigir embriagado em 2016. O carro dele tem R$ 10.500 em multas. A defesa nega que Raimundo estivesse bêbado e contesta a versão da PM. E abaixa os vidros e diz que vai estacionar o veículo. Só que o pé dele falha no pedal e ele não consegue parar o veículo, na aceleração do veículo. É, mas o histórico do motorista não ajuda em absolutamente nada.